Olá, soldado 76. Aqui é a Athena. Começarei guiando você pelo programa de treinamento da Overwatch. Agora, onde ela está? Espera por mim! Oi, Tracer aqui! Vamos começar. Use seus controles para observar a Tracer enquanto ela se move pelo salão. Por aqui! Excelente. Agora observe a Tracer correr até o centro da sala. Tô aqui! Vamos passar os básicos da movimentação. Siga a Tracer enquanto ela se move pelo hangar. Continue seguindo a Tracer. Continue seguindo a Tracer. Excelente! Pule na borda e passe pela porta blindada. Tchau! Bem-vindo à carreira de tiro. Por favor, vá para a área destacada. Vamos passar os básicos do combate. Sua imagem é exibida no canto inferior esquerdo de sua tela. Esse é você, soldado 76. Ao lado dela está sua vida atual. Quando ela chega a zero, você morre. Sua arma primária é seu rifle de pulso pesado. Vou arranjar algo em que você possa atirar. Mire usando o sinal de mira no meio da tela. Mova a mira sobre o bote de treinamento e depois dispare. Muito bem. Você também pode acertar alvos próximos a você com um ataque corpo a corpo. Aproxime-se do bote de treinamento, mire e acerte-o com um golpe corpo a corpo. Inimigos no campo de batalha serão mais difíceis de atingir do que esse. Deixe-me arranjar algo um pouco mais desafiador para você atirar. Inimigos como esses botes de treinamento serão marcados com um destaque vermelho. Boa pontaria. Causar dano a inimigos faz com que a vida que eles possuem no momento apareça em uma barra sobre suas cabeças. A maioria das armas dispara uma quantidade limitada de munição antes de precisar recarregar. Há um bote restante. A munição atual de sua arma é exibida no canto inferior direito da tela. Bom trabalho! Isso cobre todos os movimentos básicos de sua arma. Agora vamos passar suas habilidades. Vamos começar com a disparada. Por favor, mova-se para a área destacada no meio. Você pode ativar a disparada para acelerar enquanto se move para frente. Tente agora. Além da disparada, você também tem a habilidade de se curar com um campo biótico. Para demonstrar, preciso causar um pouco de dano a você. Agora implante um campo biótico. Você será curado enquanto estiver dentro da área brilhante. Observe que você tem que esperar um breve momento antes de usar sua habilidade novamente. Esse tempo de recarga é exibido sobre o ícone da habilidade. Seu rifle também está equipado com foguetes Helix. Você pode lançar uma rajada de foguetes na direção que estiver melhor. Quando os foguetes explodem, eles também causam dano aos inimigos próximos. Teste nos alvos. Dispare seus foguetes Helix nos alvos. Por fim, deixe-me explicar o visor tático. Sua habilidade suprema. Essas habilidades poderosas podem mudar o rumo do jogo. Mas ela precisa carregar completamente antes que possa usá-la. Seu nível de carregamento atual é exibido aqui no canto inferior da tela. Carregue seu visor tático causando dano aos botes de treinamento. Causar dano chegará a sua habilidade suprema. Sua habilidade suprema está 50% carregada. Sua habilidade suprema está quase totalmente carregada. Seu visor tático está carregado.
O visor tático otimiza seus tiros para que eles não errem. Agora, ative seu visor tático e destrua os bodes. Você está na minha mira. Eu poderia fazer isso de olhos fechados. Todos os alvos foram destruídos. Bom trabalho, soldado 76. Para a fase final do programa de treinamento, mostrarei como capturar um objetivo. Se o objetivo atual é indicado pelo marcador direcional em sua tela com a marca A. Vá para a porta aberta e o objetivo está marcado por um destaque brilhante no chão. Enquanto estiver dentro da área, você faz progresso na captura do objetivo. Seu progresso atual é exibido bem aqui na sua tela. Se houver inimigos na área com você, o progresso da captura é pausado. Você capturou o objetivo com sucesso. Agora você pode tentar uma partida de treinamento contra IA, jogar o tutorial novamente ou enfrentar outros jogadores.